Gente, são aí em São Paulo. Abre essa boquinha, São Paulo. São Paulo. Bora? Se eu forçar pra ver. Eu tô pensando em um jeito mesmo, uma oculista com a minha mãe. Calma, cara. É, não oftalmo. A minha mãe falou oculista. É engraçado, né? Oftalmologista. Minha mãe falou oculista. Pra arrumar minha visão, pra enxergar de longe. Eu só me recompro, mas eu não sei quem sou. Me falta um pedaço teu. Preciso me achar, mas em qualquer lugar estou. Lutando sem direção, eu vou. Consigo sem radar, manda procura. Use freio motor. Atenção, desencadear. Mando toda a fé, vejo que Deus quiser. Já falou, atenção, perigo. Amarga o mundo sem você. A Rita chora na descida, viu? Oi? Yeah, você me entorpeceu e desapareceu. Vou ficando sem ar. Legal esse negócio do YouTube, assim, a gente encontra o pessoal na estrada, né, meu? O sol escureceu. Vou ficando sem ar. Rumo ao litoral carioca. Você. Foi na frente aí, já era. Oh, sensacional. Ó, lá embaixo. Ó, que é terreno? Roberto da montanha, pra mim. Alô, Chile! Alô, Juninho! Alô, Chile! Alô, Juninho! Tchau! Somente as caras mesmo. Puxar embaixo. Ligo alto. Vai, gol. Vou com o vento, tá com aí. Aí já era. Tô preso na cangueira, tá vendo? Aí eu seguro paga, tá vendo? Acidente aí. Bateu a roda em algum lugar, arrebentou e já era. Já era esse carro? Aconteceu, né? Mas só foi a lateral dele. Foi coluna assim dele. Escrito aqui. Nossa, ele foi esse lenga-lenga aqui, ferrou. Oi? 20 por hora, pô. E aqui é tão perigoso, né? Passar. Não tem visão nenhuma de lá. A mulher falou aqui que ia ultrapassar o Fit. O cara do Fiat aí. Louco. Sério? E ela, É? a mulher falou aqui. Ah, não queria que Aí ele tivesse. foi. Hã? Não ia ultrapassar carro aqui não. Não sei se
Olha lá, vou segurar, tá vendo lá? Quando eles verem a gente vir em alta velocidade, eles Eles são folgados, esses caminhoneiros. Folgados. pode passar pelo acostamento. Mas me perdi, Senhor, no caminhar. Tentei andar sozinho na aventura dessa vida, foi só ilusão. Confesso que andei perdido, Senhor, mas hoje eu te devolvo o coração. Arrependido de tudo que fez, quero voltar, Senhor, para os teus rios. Voltar, Senhor, para os teus rios. Me molhar, me lavar. Tá completão isso aí. Me inspirar. Isso aí é o ponto sedã. Outra vez no meu coração. Me molhar, me lavar, me ensinar, me inspirar e agir. Outra vez no meu coração. De braços abertos quero te receber. Se eu estava esperando você pra mim é tudo que eu sonhei um dia. Eu te amo muito. Não, tá? De braços abertos quero Para te umas receber. coisinhas. Não caiu, pá. Estava esperando você. Pra mim você é tudo Só a que eu gente chega sonhei lá. um dia. Ó, vai demorar. Eu te amo. Aí depois De braços abertos quero te receber. Se eu estava esperando você. Pra mim você é tudo, tudo. Vai mais rápido aqui. De braços abertos quero te receber. Se eu estava pra mim você é tudo que eu sonhei um dia. Ali é lateral, tá vendo? Te amo, mais um. De braços abertos quero te Será que ela para receber. assim, ó? Filho, eu estava Saída vai ser muito esperando bem, você. Pra mim você é tudo que eu sonhei lombada. um dia. Eu te Atenção, amo. lombada. Vê se mostra ela. Vou colocar uma marcação. a perna tá se bronzeando. Ai, Eu não quero mais viver longe da tua presença, meu Senhor. Hoje quero voltar ao início de tudo. De quando eu era feliz, sentia a tua presença, caminhava ali no seu jardim. Te encontrava todo dia, mas me perdi, Senhor, no caminhar. Tentei andar sozinho na aventura dessa vida, foi só ilusão.